comes and goes. Pai, tu viste agora como é que ela ficou, a aceleração alta? Ela dá isso quase que é por causa daqui do negócio aqui? Nossa, ela tava alta, eu dei um acelerão pra ver se ela parava. Boa, comigo tá tudo de boa então. E como é que tá sendo a semana de vocês? Deixa aí nos comentários. Deixa um comentário aí pra ver como é que a posição da câmera está. Deixa eu ouvir pra ver. Ele tá chovendo, não sei se tá. Vou dar uma secadinha aqui nela. Não sei se a gravação vai estar boa. Então é isso, eu tô fazendo só um testezinho pra ver como é que ela tá mesmo. Como é que a gravação dela tá saindo, se tá saindo de boa pra vocês agora, tá mostrando a entrada. Ó, se não vai estar tá mostrando aqui o tanque como tava mostrando antes, tá ligado? Tem uma gravação que sai assim, ó. A minha não tá mais saindo. E é isso. Deixa um like no vídeo, um comentário. Se inscreva no canal pra fazer parte da família. Vivi Rap, tô sem a capinha dela, não vou estragar. Tô com medo de estragar a câmera. Eu vou fazer um videozinho curto pra vocês. Dá um gravinho. Espera que tá um grau. Correu bom, bom. Filha da mãe. Through the wastelands, through the highways, through my shadow, through the sun rays.
tá de novo? Tá. Aquela hora ali foi massa. Casa do Pupincha ali de novo, ver se ele me atende. Olha lá, só fumaça. Esse capacete também tá ruim. O vibrato tá saindo com. Ah, tá saindo! Tem que ainda acostumar a ficar com o pé embaixo. No freio tá acostumar ainda. Ah, ela tá de terceira, por isso que não tava conseguindo. Não, tá de segunda. Ué, mas que deu certo. Vixe, cara, fica acelerada. Não sei, acho que é. Sei lá o que tá dando. Ó. Vixe, ela fica. 160 saindo assim, filho. Aí se der a partida, ela. Ela canta, ela canta. Já viu? Ó. Mas tem vez que é mais. Tipo assim que tu tá falando aí. É, viu que ela tranca? É a bateria dela. Ó, olha o painel dela como é que fica. Ó, pode ver, ó. Mas tá bem fraca a bateria. Tá, tá fraca, tem que trocar ela já. Tá, não vou olhar. Ah. Usou? Como é que vocês estão? Voltei com vocês! Eu acho. Deixa eu ver. Voltei, né? Voltei. Vou passar só esse negocinho aqui e vou tentar dar um grauzinho. Valeu, fui.